jovens! Aqui quem fala com vocês é o Zezinho. E pro vídeo de hoje, trazendo aqui pra vocês Project Lazarus. Cara, esse game aqui, pelo que eu vi, é mais um Bullet Hell, Bullet Heaven, né? Só que esse aqui me chamou a atenção porque a gente é um robôzão de combate que a gente vai evoluindo e me chamou bastante a atenção. É, achei bem completa aqui a questão das configurações, né? Tem para vários idiomas, dá para você configurar para Xbox, para PlayStation, para computador, né? E não joguei ainda, mas me chamou a atenção. Tô achando bem interessante a parte gráfica, pelo que eu vi um pouquinho em alguns vídeos. Parece ser bem bonito, mas não foge muito do convencional do que a gente conhece de Bullet Hell, Bullet Heavy. Porém, vamos jogar aqui um pouco. É, como já é de costume, se você tiver alguma sugestão de game que você gostaria de ver aqui no canal TVAV, por favor, deixa o nome do game aí nos comentários. Pois o comentário é uma coisa muito importante que ajuda no engajamento do canal, cara. Se você quiser deixar algum comentário de qualquer coisa relacionada ao game, eu agradeço bastante, pois isso vai ajudar muito o engajamento do vídeo, beleza? Agradeço a quem colaborar e vamos lá jogar um pouquinho de Project Lazarus. Selecione o Mac. Ah, aquele CA lá em cima é minha grana. Tenho zero. Tem um monte de robozinho pra desbloquear. Mostra a questão de armadura. Revestimento, armadura, velocidade, crítico, gravidade. Slots, tem ali... Não sei, tem um verdinho, um roxo, um vermelho e um oi amarelo. Esse aqui é bem boqueta. Tem uma passiva. Quando os PVs chegarem a zero, um escudo emergencial é gerado para proteger o Mecha por 3 segundos e recupera 50 de pontos de vida. Ah, posso trocar a skill. Metralhadora, lança-chamas, espingarda, rifle de propulsão, canhão de flax. Metralhadora, né? Claro que a gente vai de metralhadora primeiro. Os outros tem... Ah, acho que é a skill primária, né? Mas beleza, vamos aqui com o Lazarus no Pastagens, que é o cenário, né? A gente só consegue desbloquear os outros depois, ó. E beleza, ó. E bora de Project Lazarus. Vamos até o planetinha ali. Tá tendo muito Bullet Heaven, Bullet Hell ultimamente, né? Tá saindo, tipo, praticamente toda semana sai um. Esse aqui, como ele ainda tá em desenvolvimento, tá tendo esses delay, umas tela preta às vezes, ó. 40, 30, 20, cara, nossa. 10. Beleza. Welcome to the vast green pastures of EV45. Your mission objective is the elimination of a local monster known as Ursa. A Carnspree monster with an immense appetite for foreign metals. It's unlikely that Ursa will attack us immediately, but that doesn't mean its underlings will do the same. Pra caramba, pra recarregar, velho. But keep your guard up. Beleza, upamos. Tanque químico libera setas de gás venenoso. Ah, mas mas é que é foda. Ah, eu mudo aqui em cima, beleza. Aumenta o dano a cada em 7% por nível. Arma incendiária alimentada a jato. Libera latas de gás venenoso. Acho que vou pegar o lança-chamas, né? Beleza. Good luck, sir. Ah, agora eu dou o tirinho e tenho o lança-chamas. Sai com a musiquinha, entendeu? Vamos de novo. Dreadnought cria uma bola de energia cósmica ao redor. Cerbero usa carboneto de silício no chão para fundir lâminas supercondutores. Dispara mísseis teleguiados. Mísseis teleguiados, né? Esse do veneninho aqui é muito bom também. Ele tá com veneno e eu fico tipo meio que dentro. Ai! Calma.
falados. Lança-chamas. Beleza. Armadura, regenera. Dead no. Armadura, regenera por 120 segundos. Então, tem aqueles bloqueios de benefício, mas eu não peguei nenhum benefício. Agora acabou meu escudo. Deu. Warning. Pilot health is critical. Saúde do piloto é crítica. Ih, mudou a musiquinha por quê? Porque eu mando aí. Aí trigou minha passiva de quando eu morrer, tá vendo? Dispara mísseis teleguiados. Recarregar, não diminui, taxa de incêndio. Capacidade, dano. Was our last emergency shield. Aí, ó. Foi de novo. Aprimora a velocidade de movimento do mecha. Aumenta a armadura em 1 por cada nível. Vou pegar um kit. Aprimora a velocidade de movimento do mecha. Ou escudinho. Vou pegar isso aqui. Foda-se. Muito bem, muito bem. Warning. Pilot health critical. Ah, saúde do piloto está crítica. Calma. Não! Ah! Esse bicho correu em cima de mim. It's been an honor to fight alongside you. Farewell, sir. Dozer unlocked. O que é um dozer? Astro unlocked. New track? Musiquinha? Desbloqueou um monte de coisa aqui, hein? Cara, mas eu achei legal. Eu gostei do joguinho. Gostei pra caramba, velho. O que é o arsenal? Ah, essa aqui ela já veio upada? É uma completamente automática. Será? É que tem pouco upgrade, né? Nossa, mas será que tipo, eu já deixo a metralhadora upada? O lança-chamas é extremamente poderoso, velho. Era o que limpava os bichos na hora que dava ruim. Cara, mas é questão de ir jogando e ir aprendendo. Muito legal. Gostei bastante de Project Lazarus. É difícil eu encontrar aqui um Bullet Heaven, Bullet Hell. É, que eu não goste. Teve um ou outro aí que eu achei fraco. Mas esse daqui foi um que eu gostei. É interessante. Dá vontade de jogar mais pra ver o que dá pra abrir. Beleza, então, jovens. Pro vídeo de hoje foi isso. Ficamos aí com Project Lazarus. Esse Bullet Hell. Bullet Heaven aí, que saiu agora no mês de junho. Tô trazendo aqui pra vocês no canal TVAV. Eu achei bem interessante, vale a pena pra quem gosta do gênero, beleza? Então é isso. Se vocês gostaram do vídeo, já deixa o like. Se vocês não forem inscritos no canal TVAV, por favor, se inscreva. É de grátis, não paga nada e você me ajuda muito. É só clicar no botãozinho de inscrever aí embaixo. Aproveita e deixa um comentário aí dizendo se você já tinha jogado, se você gostou, se você queria ver algum jogo diferente aqui no canal, deixa o comentário, pois o comentário ajuda no engajamento de uma maneira incrível e eu vou agradecer bastante, beleza? Então é isso. Mais uma vez, agradeço a todos que assistiram o vídeo até aqui. Muito obrigado por tudo, muito obrigado por todos e até a próxima. Valeu!